porque ele tá rodando a 60 FPS e widescreen. Nem no Switch, quando relançou esse jogo agora no aniversário do Mario. E além disso também, eu consigo mexer a câmera ao redor. Isso não tinha também no jogo original, nem na versão que o Switch lançou. Voltei. Tripulação, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Victor Iemini, como vocês podem ver, eu amo consoles portáteis, barabarabara. Como que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. Hoje eu vou mostrar pra vocês algo que eu tô bastante orgulhoso. Eu consegui finalmente completar a coleção inteira de ports do meu RGB 10 Max. Eu uso aqui o sistema Retro ou Z. Se você ainda não usa ele, eu recomendo. É muito fácil. Eu escrevi um guia escrito e também fiz vídeo ensinando a instalar o Retro ou Z. Então é só você entrar no meu site, victoriemini.com ou .com.br. Entrando ali, você clica na foto do seu console e deve ter um monte de informação interessante sobre ele. A bola da vez é o RGB 10 Max. Deixa eu mostrar pra vocês como que eu deixei ele organizado, que eu tô muito orgulhoso disso aqui. Eu tô usando o firmware 0.51, provavelmente, né, o RetroZ 0.51, provavelmente quando tiver update vai sair novos ports, mas por enquanto existem 29 e eu tenho todos eles funcionando. Vou apertar A. Esse daqui é tipo um sudoku mais ou menos de matemática, os números vão somando toda vez que você aproxima dois números iguais. Então o nome desse jogo é 2048. Esse daqui é um clone do Metroid, chama AM2R. É muito bom. Talvez seja até melhor do que o Metroid. É um clone muito bem feito. Blood é um FPS. Muito interessante. Tem toda uma direção de arte como se você estivesse acordando de uma cripta. E dali vem esqueletos e magos te atacar. É curioso. É um jogo interessante de jogar. Cannonball é um jogo de corrida. Estilos clássicos arcades. Então é aquele que você vê o horizonte no fundo e o carro vai andando. Assim como tá mostrando aqui no vídeo. O nome dele é Cannonball Outrun. Não tenho certeza qual que é o nome oficial. E só para lembrar vocês. Todos esses jogos que eu tô mostrando para vocês aqui agora no meu site victoriemini.com ou .com.br, tanto faz, tem instruções detalhadas de como instalar eles oficialmente. A maioria desses jogos que eu tô mostrando aqui eu recomendo que vocês comprem pelo site do GOG, instalem no PC, e ali no meu site eu falo exatamente que arquivos você precisa copiar e aonde você precisa colar no seu cartão microSD para poder jogar ele aqui dentro. Não é difícil, tá tudo escrito ali, detalhadinho. Só pra deixar bem claro então, olha, esse 2048 ele é grátis, ele já vem instalado, você não precisa fazer nada. O AM2R, que é o clone do Metroid, também já vem instalado, não precisa fazer nada. Já vem instalado aqui no Retro ou Z, nesse sistema, que é o que eu recomendo. Se você quer instalar ele, tem vídeo e tem instrução lá no meu site também. O Blood você precisa instalar, então você precisa comprar o jogo original e colocar aqui dentro. O Cannonball também você precisa instalar aqui dentro. O Cave Story ele já vem instalado, ele é um jogo 2D, platformer. Eu não joguei ainda, mas parece bem bonito. Commander Keen parece um jogo interessante, quero experimentar ele ainda, não testei. Mas ele é de graça, já vem instalado, você não precisa fazer nada. Descent e Descent 2, esses dois aqui eu recomendo que você compre no GOG. Eu acho que normalmente o preço deles é R$ 13 cada um, coisa assim. Você pega ali os arquivos e joga aqui oficialmente. Diablo, também recomendo os arquivos do GOG, tem que comprar o jogo, mas é muito bom, eu vou até testar ele aqui depois com vocês. Duke 2, ele já vem instalado, já tá pronto, tá sem imagem, sem vídeo, porque eu acho que eles adicionaram de último momento. Mas é uma criação do Duke Nukem, só que em 2D, muito parecido com Metal Slug ou com Mega Man, talvez. Duke Nukem 3D, esse daqui é um clássico maravilhoso. Eu consigo jogar ele, eu não consigo jogar o Story Mode, mas eu consigo jogar online, modo tipo Counter Strike. Não sei por que eu não consigo jogar o Story Mode, talvez vou desbloquear isso ainda. Mas lá no meu site tem as instruções, é muito fácil, só você instalar o jogo original, pegar a pastinha Valve e jogar aqui num lugar específico no seu cartão. Hydra Castle Labyrinth já vem instalado, parece ser um jogo 2D. De platformer muito bonitinho também, tô muito curioso para jogar. Maldita Castilha, 2D platformer que já vem instalado, não precisa fazer nada, só instalar o RetroZ e começar a jogar. Open Tyrion ou Tyrion, também mesma coisa, só começar a jogar. Príncipe da Pérsia, só começar a jogar. Quake 1 e 2, esses dois aqui precisam de alguns arquivinhos pack, mas é muito fácil, como eu já falei lá no meu site victoriemini.com, tem todas as informações para você encontrar esses arquivos oficialmente e passar eles para cá. Return to Castle Wolfenstein. Esse aqui é um jogo de Play 2. Na verdade, eles portaram a versão de PC, mas é o mesmo jogo de Play 2, então é muito legal que a gente consegue jogar um título de Play 2 aqui dentro. Estamos aguardando ainda os ports do GTA, do Bully, de todos esses jogos. Aí, isso daqui vai começar a ficar mais perto de um Play 2 também. Ainda não tem, mas a gente sabe que eles estão aí no horizonte. Alguma hora eles chegam. Rick Dangerous, mais um 2D platformer, muito bom jogo. Shovel Knight, 2D platformer, recomendo que compre lá no GOG. Jogaço. É incrível, surreal de bom. É caro. Vou te falar, ele é caro, mas ele tem pra Switch também, tem pra outras plataformas e, cara, aqui é uma das melhores formas de jogar ele. Essa tela grande fica muito bom. Sonic 1
Só que essa daqui é a versão de Android, então é muito bom para esse formato de tela aqui principalmente. Sonic 2 e Sonic CD. Todos esses estão rodando muito, muito bem. É muito bonito, a tela tá boa. O Sonic CD só tem um único probleminha, que eu não descobri como sair do jogo. Quando eu aperto para sair, ele volta pro jogo. Então eu tive que resetar o meu aparelho depois de jogar ele. Não é o fim do mundo, mas não é ideal resetar o aparelho dessa forma. Streets of Rage Remake. Esse jogo aqui, vocês já devem talvez ter ouvido falar sobre ele. Se não ouviram, ele é um jogo beaten up, que é aquele jogo que você vai andando pra direita e vai batendo em todo mundo. Clássico de arcade de antigamente. Porém, o Streets of Rage Remake, ele fica. A gente não sabe muito bem se ele pode existir ou não, porque o criador dele diz que ele. A empresa, né, a SEGA, que é a dona da Streets of Rage, sabia de tudo que ele tava fazendo e tinha aceitado e tava de acordo. Aí depois que ele lançou e ficou muito famoso o jogo, a SEGA pediu pra ele retirar. Passaram-se alguns anos, ele colocou no ar de novo. Então a gente não sabe se pode, se não pode, mas é um jogo muito bom, recomendo. E lá no meu site, como eu sempre falo, tem as instruções para você colocar aí os arquivos. Mesma coisa aqui pro Super Mario 64, ele é um pouco diferente dos outros, mas também tem as instruções lá no meu site e um vídeo também ensinando. Undertale também precisa dos arquivos, recomendo comprar na GOG. Todos os jogos aqui eu recomendo sempre na GOG. Tem um negócio lá, acho que é DRM, algo assim, eu esqueci a sigla, mas meio que os jogos são mais seus. Você pode jogar eles em qualquer computador, mesmo sem internet. Às vezes você compra um jogo na Steam, ele pede umas verificações e pode atrapalhar a sua vida. Undertale roda muito bem aqui dentro. VVVVV, ele já vem instalado, só colocar o Ctrl+Z e abrir o jogo. E Wolfenstein 3D, ele já vem instalado, a versão demo. Porém, se você quiser jogar ali os arquivinhos, se tiver a versão full dele, que também vende lá na GOG, você consegue colocar eles aqui dentro e jogar. Vamos experimentar aqui alguns dos mais interessantes. Eu acho que. Vamos ver o Half-Life se ele vai, porque eu acho que é um que muita gente gosta, muita gente da minha geração gostaria de poder jogar esse jogo. Eu fiquei triste de não ter aqui a opção New Game, não entendi exatamente por quê, talvez depois eu descubra, de repente. Eu instalei aqui a versão da Steam, e eu sempre falo para instalar a versão da GOG. Talvez seja isso, não sei. Multiplayer, Internet Game, vamos ver. Achou várias salas. Ó, eu vou entrar nessa primeira sala que tem 7 pessoas. Começou o jogo, R1 atira, e eu acho que eu tô no multiplayer com uma galera do mundo. Aqui, ó. Vai dar bisca. O controle é bem sensível, é bem difícil de jogar, mas rola. Morri. A pessoa que me matou se chama Terminator. Ah! Levei um tirão na cara agora. Morri já. Alguém tirou algo grande aqui. Mas já vivi de novo. Tamo aqui. Multiplayer rápido, então. Morri também. Pro mesmo cara que tinha me matado antes. Muito difícil de jogar, na real. O comando é complicado. Mas muito louco, né? Vou sair aqui do jogo. Quit. Yes. Voltei aqui pra tela. Vamos testar aqui mais algum joguinho. Quake. Diablo. Diablo também é um jogo online. Eu nunca joguei Diablo na minha vida. Eu acho que só comecei. Eu sei que é da Blizzard. Diablo tá aqui funcionando. Single player, multiplayer. Vamos ver o que é o multiplayer. Join game, não. Achei que de repente pudesse ter alguém online ou alguma coisa assim. Vou descobrir depois, não sei ainda. Primeira vez que eu tô jogando, como eu falei. Mas vamos lá. É um jogo escuro, essa tela que ela já é um pouquinho escura, então fica mais escuro ainda. Mas muito interessante. Ó, o teclado aqui com esse. Pra teclar, o teclado talvez seja. Não sei como exatamente ainda. Usei uma poção. Era esse daqui então. Esse daqui usa. Tá. Vou ter que parar de usar a poção, então. Já gastei coisa. Interessante, tem uma cidadezinha. Interessante. Não sabia que tinha uma dublagemzinha assim, não. Muito maneiro. Tá rodando bem. Deixa eu ver se, como é que vai fechar ele. Quit. Sair do jogo. Testar só mais um aqui pra gente finalizar todos esses ports. Acho que o mais pesado dele seria o Return to Castle Wolfenstein. Mas vamos jogar aqui um pouquinho de Super Mario 64, só pra vocês verem a preciosidade que isso é. Eu não costumo falar. Eu, quer dizer, costumo falar assim isso sempre. Mas aqui é melhor do que eu jogar no Switch. Porque ele tá rodando a 60 FPS e widescreen. Nem no Switch, quando relançou esse jogo agora no aniversário do Mario. E além disso, também eu tô com um Puppy Camera que gira tudo ao redor. Deu uma travadinha aqui agora, mas olha só a Puppy Camera, que coisa bela. Eu consigo mexer a câmera ao redor. Isso não tinha também no jogo original, nem na versão que o Switch lançou. Tá rodando muito, muito, mas muito bem esse jogo.
As texturas estão boas, tá widescreen, sem distorcer. Então a tela ela tá nesse formato de televisão, sem esticar. Nem o Nintendo Switch conseguiu isso, só a comunidade consegue isso. Aí vocês já conseguiram ver, eu acho, né, que a performance do jogo é incrível, dá pra passar aqui a câmera, widescreen, sem distorcer, 60 FPS. Simplesmente muito superior que no Nintendo Switch. Pra fechar, esses dois botões aqui de cima juntos, ele fecha o jogo. E pronto, como eu falei aqui era o último que eu ia mostrar, mas tem muito jogo bom, o Undertale eu adoraria mostrar, os do Sonic eu fiquei surpreso com a qualidade, porque eu falei, ah, já conheço o Sonic, não muda nada, mas muda, tá muito bonito. Return to Castle Wolfenstein, jogo de Play 2. Quakezão, cara, muito jogo maneiro. Sem contar também a minha coleção aqui de jogos do Doom. Eu coloquei aqui vários jogos e várias modificações e tô criando uma página lá no meu site sobre isso também, separada. E os jogos de Open Board, que eu tô colocando aqui uma lista de jogos baseados em filmes e séries. Também lá no meu site você encontra essa lista. Esses são todos os ports disponíveis pra RGB 10 Max até o momento. São 29 ports. Eu tenho todos eles aqui configurados, funcionando. Se você quer ter também, cola lá no meu site, victoriamini.com ou .com.br. Espero que esse conteúdo tenha te ajudado. Se te ajudou, considera de repente se inscrever, deixar o like, comentar. Quem sabe virar um membro aqui do canal. É por causa dos membros que os vídeos acontecem diariamente. Na verdade, eu tô viajando, eu tô no Rio de Janeiro, mas eu deixei aqui alguns vídeos adiantados pra poder publicar pra vocês. Porque como a gente tem muito membro, eu não quero deixar vocês na mão. Muito obrigado por dar essa força pro canal e por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victoriamini. Aqui em todas as redes sociais. E como sempre, eu volto no instante.